de abundância. Assim, ó, o que que acontece com a mulher, sexualmente falando, né? É, a mulher, ela tem ligações nervosas específicas no colo do útero, que vai levar para um centro emocional. Então, o sexo é fisicamente perigoso para a mulher, certo? Uhum. Então, a natureza é muito perfeita. Criou uma maneira de garantir que a mulher estivesse sempre disposta a correr esse risco. Portanto, a mulher, ela vai ficar emocionalmente mais conectada com o homem que ela tiver uma relação sexual. Isso é um fato, tá? Então, é, o que acontece com as mulheres que se relacionam com muitos homens dessa maneira como você exemplificou, é que ela mesma está se violentando. Mas ela nega esse fato porque ela foi ensinada, ouviu vários influenciadores, ouviu a mãe falando, ouviu a amiga falando. Da mesma maneira como o homem sofre uma certa pressão na adolescência, a mulher também sofre uma certa pressão na adolescência de você tem que dar pra vários caras e não sei o quê, e se você é virgem ou não transa, você é bobona, você não sei o quê, entendeu? Também sofre-se essa pressão, uhum, né? Concordo. Então aí tem todo o feminismo e o discurso do empoderamento, que você é livre, que não sei o quê, agora você pode fazer o que você quiser, é só você tomar anticoncepcional que tá tudo certo, né? Então assim, vence com esse discurso desde sempre, e aí ela acha que é legal ela ser assim, se relacionar com vários caras e não tá nem aí, ela acha que isso é legal. Só que ela se sente vazia, ela se sente mal, e isso é um fato. Toda mulher que se relaciona dessa maneira, tu pode chegar pra ela e perguntar, tu se sente mal, tu se sente vazia. Ela vai negar até a morte. Não, eu, porque eu não sei o que. Ela vai fazer isso. Porque ela está negando a realidade, ela está fazendo um movimento totalmente inconsciente, né? Só que vai chegar um momento onde ela vai cair na real, onde ela vai perceber que ela não tá feliz. Eu explico no meu livro o ciclo de amadurecimento da mulher. Que geralmente, grosso modo, ele se resume em yang imatura e yang e imadura. Então, ela é uma yin imatura, ou seja, uma mulher feminina imatura. Então, geralmente, ela é uma menininha, mais dependente, mais fragilzinha, bem menininha. Carente. Carente. Bem bobinha. Ela tem esse perfil ali no início da adolescência. E aí ela vai começar, enfim, a viver a vida dela, se relacionar e tudo mais. Geralmente tem algum baque emocional muito forte. Na grande maioria das vezes está relacionado com relacionamentos. Algum baque muito forte que faz ela ter esse instinto de tipo, ah, que se dane, agora eu vou viver minha vida, vou conquistar minhas coisas e vou fazer a minha vida. Foi o que aconteceu comigo. E foi o que aconteceu com a grande maioria das mulheres. Ela vai e entra nesse modo yang. Nesse modo mais feminista, mais independente. Quase uma quinta camada da personalidade. Isso, perfeito. Ela entra nessa fase. A partir daí, ela vai passar por um momento onde ela percebe que isso não me satisfaz. Isso não me deixa feliz. Tá faltando alguma coisa aqui. E aí é a hora que, se ela tiver acesso ao conhecimento do que eu ensino, por exemplo, ela vai pro lugar mais imadura, que é o feminino maduro. Onde ela é uma mulher feminina, onde ela tem desenvolvido as características yang masculinas dela, e ela tem isso bem equilibrado. Legal. Então ela tem o feminino mais do que o masculino, mas ela tem esse equilíbrio ali que deixa ela feliz, satisfeita, não tira a independência dela, mas ao mesmo tempo não faz com que ela dispute com o homem, né, quem é o mais macho, inconscientemente falando.